Oi, crianças, tudo bom com vocês? Estamos morrendo de saudade. Hoje eu tô aqui com a tia Rayane e nós vamos cantar uma musiquinha bem legal para vocês, tá bom? Então vamos lá? A natureza tem muitas cores. Qual a cor você vai escolher? A natureza tem muitas cores. Qual a cor você vai escolher? O céu é azul, as árvores são verdes. Qual você vai escolher? As nuvens são brancas, tem flores amarelas. Qual você vai escolher? A natureza tem muitas cores. Qual a cor você vai escolher? A natureza tem muitas cores. Qual a cor você vai escolher? Tem borboleta, tem pássaro vermelho. Qual a cor você vai escolher? A pedra é cinza, a terra é marrom. Qual a cor você vai escolher? A natureza tem muitas cores. Qual a cor você vai escolher? A natureza tem muitas cores. Qual a cor você vai escolher? Tem nuvem branca e pássaro preto. Qual você vai escolher? Tem flor rosa e flor roxa. Qual a cor você vai escolher? A natureza tem muitas cores. Qual a cor você vai escolher? A natureza tem muitas cores. Qual a cor você vai escolher? O céu... E aí, crianças, vocês gostaram? Olha que lindo que nós fizemos, olha que desenho lindo. Vocês gostaram? Um beijo da tia, tá? E não se esqueçam de lavar as mãozinhas.